tema più curioso che il cittadino assumia quei fatti della classe civile. Para cá com a gente aqui, ó, frango assado na brasa, tem pra você. Frango assado de forno. Qual, aquele que tá ali? É, dentro da caixa lá. Ah, cara, tem lá no Rio. Tem, né? Tá ligado, tem. Thank you.
do Rio. Tá bom, cara, aí. Show de bola. Esse aqui, Jara, aqui tá quanto esse daqui? R$20. Aí, um quilo, né? R$10 por 20. R$10 por 20, né? Valeu. Show de bola. Pô, acabei de comer ali, muito gostoso. Dá pra te negociar aí? 5 dele ficar aqui. Aí, chefe, esse Jara aqui sai a quanto? Saia quanto esse daqui, meu chefe? Saia às 13 por 20 reais. 13 por 20 reais aqui. Aí limpa aqui na hora, trata ele na hora. Deixa eu quiser, tá? Beleza. É o seu que manda. Show de bola. Valeu. Show de bola. Valeu. Aí, ó, Ceasa é pra fraco, ó. Aqui, o bagulho é doido, ó. Como é que vai ali, ó. 4 fardos.